Muito obrigado, Sr. Presidente. Como já aqui foi sublinhado, a obesidade é um dos principais problemas de saúde pública em Portugal e tão grave que, pela razão que, além da dimensão que hoje adquiriu, é uma dimensão que todos os anos vai crescendo. Há cada vez mais portugueses, sobretudo crianças, afetadas pela obesidade. E, portanto, é preciso travar esta espiral de crescimento. E desse ponto de vista, os projetos e as propostas são bastante. Os projetos de resolução e os projetos de lei são bastante bem-vindos. Mas eu gostava de dizer duas coisas prévias a este debate. A primeira é que o PSD hoje governa. E, portanto, não lhe basta recomendar ao Governo. É preciso que o Governo o faça, que tome medidas, que adote soluções e que avance no combate à obesidade. E a segunda referência que queria fazer, também dirigido ao PSD, é que um dos principais instrumentos de tornar uma política efetiva é integrá-la no Plano Nacional de Saúde. E para isso é preciso aprovar o Plano Nacional de Saúde e pô-lo em execução. E o Plano Nacional de Saúde está com um ano e três meses de atraso. Naturalmente que esse atraso não é exclusivo da exclusiva responsabilidade do atual Governo, é um atraso que já se verificava no Governo anterior, mas este Governo já governa há 8 meses e é tempo de aprovar e de pôr em execução finalmente o Plano Nacional de Saúde. Sem isso, será difícil que as medidas que estão a ser agora discutidas relativamente à obesidade adquiram, digamos, a aplicação e execução devida. Eu queria me referir apenas a três pontos centrais desta problemática. A primeira, que era bom que também não nos esquecêssemos, diz respeito ao rendimento das famílias. A obesidade e outras patologias relacionadas com a alimentação e com a nutrição estão associadas ao rendimento das famílias, porque as famílias de mau rendimento são aquelas que, ao contrário do que nos podia parecer, têm mais dificuldades em ter um regime alimentar correto que não os conduzem, em alguns casos, à obesidade. O rendimento familiar é fundamental para uma alimentação cuidada e equilibrada e para uma vida com hábitos saudáveis. O segundo aspecto é o da educação. E desse ponto de vista, eu discordo de uma ideia que está subjacente ao projeto do PSD, que é possível educar pelo terror, digamos assim. Ou seja, que mostrando o lado negro, digamos assim, da obesidade, se possa combater a obesidade. Ninguém melhora a educação pelo terror, tanto se trata de obesidade ou de qualquer outro aspecto. E desse ponto de vista, um segundo ponto que queria referir é o problema da indução do consumo pela publicidade. E aí há muitas medidas, algumas estão no projeto de resolução do PSD, outras estão no projeto de resolução do PS, mas há um aspecto absolutamente fundamental, que é o que diz respeito à publicidade na televisão. E não há forma de criar novos hábitos alimentares, seja nas crianças, seja nos adultos, se nós não alterarmos significativamente o panorama televisivo em Portugal nesta matéria. E desse ponto de vista, é positivo que o projeto de lei do PS e do Partido Ecologista aos Verdes aborde esta temática. E, por último, queria dizer que na área da educação há um conjunto de medidas propostas nos dois projetos de resolução, mas é bom não ignorar que a educação é a responsabilidade dos pais, naturalmente, mas também é uma responsabilidade do Estado no que diz respeito aos programas alimentares nas escolas e, tão importante quanto isso, à volta das escolas. Se nós atacarmos bem estes três aspectos, rendimento, educação e indução do consumo, eu julgo que nós estaremos em condições de dar passos bastante significativos no combate à obesidade. Terminei, Sr. Presidente.